E aí galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Liga do Jurão. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês como fazer a primeira lorota dessa saga nova de Piratas do Caribe e Sea of Thieves, Uma Vida de Pirata. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês como fazer a primeira lorota, Uma Vida de Pirata 100%, pegando todos os diários e fazendo todas as condecorações e ganhando todas as recompensas. Então, se esse assunto te interessa, já deixa seu like aqui, se inscreve no canal, ative a notificação para não perder nenhum vídeo novo e não se esqueça que a gente faz live todos os dias lá na Twitch. twitch.tv/ligadojurão, você me encontra lá todos os dias das 10 às 5 horas da tarde. Tamo junto e bora pro vídeo. Bom galera, então primeiramente aqui a gente vai em Registro Pirata, Reputação, Grandes Lorotas e aqui Uma Vida de Pirata. A gente vai clicar aqui, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 condecorações. Lembrando que o Sea of Thieves agora, ele fez um jeito diferente a lorota. Porque agora a gente consegue fazer a lorota sem concluir vários dos objetivos. Porque muitos desses objetivos são objetivos secundários. E é por isso que eu vou estar fazendo esse tutorial para vocês, mostrando como pegar todas essas condecorações aqui. A primeira coisa que a gente tem que fazer então é vir aqui na tenda da Exilada, que fica agora na frente de todos os outposts, inclusive Moron's Peak. Então a gente chegou aqui, a gente vai vir aqui neste primeiro navio e vai aqui votar em Grande Lorota. A gente vota aqui. Assim que vocês votarem nessa lorota, ela vai começar aqui a falar. Eu não vou falar nada da lore pra vocês. A gente vai fazer uma sequência de vídeos aqui explicando toda a lore do Sea of Thieves pra vocês, porque tá insana. Depois que ela terminar de falar aqui, que ela vai falar um pouquinho, a Exilada, ela vai fazer um ritualzinho aqui. Daí você fica prestando atenção sempre nesses portais novos aqui, ó. São portais de pedra que agora tem no Sea of Thieves. E próximo de todo outpost vai ter eles, você vai encontrar. Quando ela fizer esse ritualzinho, vai abrir o portal ali. E agora a gente já consegue ir com o nosso navio naquele portal lá. Aí galera, vocês vão entrar no portal aqui, não tenham medo, crianças. Essa primeira parte aqui, pessoal, você vai entrar no portal e sair no outro. Você não vai movimentar o seu barco. Bom, então a gente entrou num portal, saiu no outro e a gente apareceu aqui em Praias Estranhas. Tá? Então, Praias Estranhas, aqui a gente já consegue movimentar o nosso navio e a gente vai parar ali na praia, tá? É só ir reto aqui, tranquilo, a gente vai parar exatamente ali. A gente chegou aqui na praia, aqui não tem muita coisa pra gente fazer, a gente vai pular aqui e a gente vai seguir por esse caminho aqui. Então a gente vai seguindo, vai ter um barco quebrado aqui, não se preocupe com nada aqui, porque aqui não vai ter nada pra gente interagir. Temos aqui um esqueleto que marca a entrada da cidade. A gente vai... vamos entrar. E eu vou fazer o caminho aqui com vocês pra vocês não se perderem, beleza? A gente vai vir aqui, vai erguer a nossa lanterna. Vamos pegar a chama da alma. Você com essa chama nas mãos, você vai vir aqui, vai acender uma lanterna e vai acender a outra lanterna aqui na entrada dessa porta, beleza? Acendeu isso daqui, a gente vai passar. E vamos seguindo aqui. E vamos embora. Aqui a gente vai acender a lanterna também. E a gente vai vir aqui nesse cara aqui, nesse esqueleto do lado esquerdo da porta. Vai erguer o braço dele e aí a gente acende a lanterna também. Indo aqui pro lado esquerdo dessa caveira aqui, a gente vai vir até aqui também. E aqui a gente vai ter outra lanterna para acender, tá? No barquinho aqui. Acendeu essas três lanternas, você já pode voltar para cá. E aqui você vai ver a movimentação de alguns fantasmas. Aqui também levantando a âncora, que vai liberar essa porta aqui pra nós. A gente vai chegar aqui nessa parte aqui também, você vai ver as luzes iluminando aí. Você vai pegar e tocar direto, vamos embora. Pode ir embora pra cá. A gente vai ver alguns músicos e vamos seguindo. Pode passar direto, tá? Pode passar, pode passar. Daí vocês vão chegar nessa parte aqui, em que vai ter uns músicos tocando aqui. Você vai vir pra esquerda aqui. E aqui vai ter uma sala. E nessa sala a gente vai encontrar um cabo de remo. A gente vai pegar esse cabo de remo. E a gente vai ter que levar ele até a porta aqui, ó. Subiu, continuou o caminho normal. Ao chegar na porta, você vai ter que colocar aqui, ó. Consertar. Aí você vai usar a alavanca, vai abrir a porta e seguimos. No fear, heavy of evil curses.
Chegou nesse esqueletinho aqui, a gente pula pra cá também. Passamos por cima da cachoeira, seguimos. Chegando nessa parte aqui, pessoal, você vai vir aqui, vai acender a lanterna. Seguido aqui, você vai levantar essa âncora aqui. Se você tiver sozinho, empurra sozinho. Se você tiver um amigo, empurra com um amigo. Isso daqui vai abaixar a ponte e a gente vai chegar deste lado aqui. Chegou aqui nessa parte, você vai usar a polia aqui. Essa polia vai movimentar essa ponte aqui. Você deixa ela travada aqui, pula pro outro lado. Pulou para esse lado aqui, a gente vai descer. E aqui a gente vai ter que acender mais uma lanterna, que é esta lanterna aqui, ó. A gente acende ela e aí quando esse barquinho aqui passar, essa ponte vai abaixar. Aí a gente vai subir na ponte. Aqui a gente vai seguindo. Bora. Aqui nesse montão de tesouro a gente vai andar pela direita, pular aqui pela direita e a gente vai começar a subir aqui, tá? Chegando aqui a gente vai pular, pula, pula e pula. E aqui a gente segue. Aqui a gente vai ter que subir uma escada. E nessa escada a gente vai dar de cara com uma corda, com um fiozinho aqui, que é uma coisa nova do Sea of Thieves. Você pode dar tanto um tiro quanto uma espadada aqui nessa corda. Assim que ela romper, a ponte aqui vai cair. E aí a gente consegue passar aqui agora. Já aqui é um sistema de polia, então a gente vai puxar a polia. Ele vai trazer o mastro pra cá. E aqui a gente vai pular aqui em cima. E ela vai levar a gente de volta. Beleza? Aí chegou aqui, só pular e continuar seguindo aqui, ó. Ó, presta atenção nas cordas, ó. Outra corda aqui, ó. Tá? Usem espada, pessoal, porque se o tiro não funcionar, vocês estão lascados. Vambora, aí a gente vai entrar no escorrega aqui, ó. Ui! Chegando aqui, a gente vai ver a nossa cidadela fantasma, mais conhecida como Sailor's Grave, beleza? Essa cidade é onde vai estar todos os 10 diários que a gente precisa encontrar e fazer várias missões secundárias. Chegando aqui, a gente vai ter que vir aqui na esquerda com a nossa chama e acender o braseiro. Esse braseiro, ele vai abrir ali, ó, o portão e elevar a ponte para que a gente consiga passar ali e entrar, acessar a cidade. A gente vai entrar aqui, a gente tem que encontrar a cabeça de um capitão aí. Então a gente vai, ele tá exatamente ali, ó, o falador ali, ó. Ele tá naquela gaiola, ó. Olha lá, balangando lá, ó, é ele. Então a gente vai ter que ir lá, liberar ele. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é subir essa escadinha aqui. Vamos passar por trás do navio, subir aqui. Vamos passar a ponte para esse lado aqui. Na ponte desse lado a gente vai continuar indo. Vamos pular aqui dentro, pule na água. Daqui a gente vai entrar nessa caverninha aqui e vamos pegar, usar esse sistema de polia para subir como se fosse um elevador. Aí você solta e aqui a gente vai precisar de uma chave para abrir, beleza? Mas primeiro vamos salvar o cabeçudo ali. Essa polia aqui também sobe essa caixa aqui. E aqui você pula e pula. Maravilha? Nessa parte aqui tem dois sistemas de polia. Tem um sistema de polia que leva daqui pra lá e tem o outro que leva de lá pra cá. O que, que eu vou fazer? Que deu certo, né? Eu vou deixar as duas no meio do caminho. Então eu vou deixar as duas mais ou menos aqui, principalmente se você estiver sozinho, tá? E aí você pula em uma, pula em outra e tá desse lado aqui. Maravilha? Desse lado aqui a gente vai ter um sistema de polia também. A gente vai subir aqui nessa parte e aqui a gente vai ajeitar. Como que a gente vai ajeitar? A gente vai trazer aquela plataforma lá de trás, mais ou menos nessa posição aqui. Beleza? De frente para aquele buraco ali. Aqui não dá para ver o buraco, mas vocês vão ver agora. Aí a gente vai pular aqui e daqui a gente pula no buraco. Pulou no buraco, a gente consegue pegar aqui, ó, interagir, receita especial do Capitão Bones. Assim que você pegar isso, essa garrafa aqui, galera, a gente vai guardar
Ela que a gente vai usar mais tarde, tá? Então deixa em algum lugar aí da cidade que você não vai perder, beleza? E aí, saindo daqui do sistema de polia, a gente vai vir pra cá, aqui nessa parte. E aqui a gente vai usar a lanterna pra acender a corda e derrubar o cabeçudo aqui, ó. Ó, eu vou deixar a minha garrafa aqui pra eu não esquecer. É um lugar que, se ele estiver de longe, eu consigo ver o brilho, então é difícil de eu perder, tá? Então não vai deixar num buraco aí que você vai perder a garrafa. Agora a gente vai pegar a chave para destrancar essa gaiola aqui dele. Se você prestar atenção na lore aí, ele vai falar que a chave para abrir aí a gaiola dele está na taverna. Esse símbolo aqui é bem clássico das tavernas, essa tábua aí pendurada na frente das tavernas. Toda taverna self-tives tem. Então a gente vai entrar aqui. E aqui a gente já vê um brilho lá em cima ali, ó. A chave está ali. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai vir aqui, ó, o sistema de polia também ligando o candelabro, sei lá aqui como funciona isso aí, o lustre, a luz, a vela. A gente abaixa, a gente pega a chave da jaula. Mas antes de você ir embora daqui, coloca aqui, ó. Nessa parte da taverna, você não vai embora depois de pegar a sua chave. Você vai subir aqui. Nessa parte aqui. E aí a gente vai passar para esse lado aqui. E aqui está um diário. Tesouro de uma vida, pelo Capitão Assombrado. Beleza? Lê o diário 1. Chave, você vai subir aqui. Nessa parte aqui. Vamos acender uma vela aqui, ó. Acende a vela. Que isso? Ô, Roger, você tá em cima da mesa, cara. Quando eu acendi a vela aqui, galera, apareceu um X no mapa. A gente vai cavar lá esse mapa. Tem uma condecoração aqui que é essa daqui, ó. Erguendo os mortos. Descubra o que acontece quando piratas traem outros piratas. Então a gente vai em busca dessa condecoração agora. Então a gente vai nesse lugar ali, a gente vai mostrar aonde que é aquele local pra vocês. Ó, ali você vê um barco, tá vendo? Então vai ser na direita de um barco de três velas ali. Que se a gente for aqui pra fora, a gente já vê ele lá, beleza? Então é pra lá pra trás lá que a gente vai. Então, chegou aqui, vamos pegar a chave. E abrir a gaiola do cabeçudo. A gente vai pegar a cabeça do Capitão Assombrado e vamos deixar aqui junto com a nossa garrafinha. Porque a gente não vai usar agora. A gente vai agora desenterrar o tesouro que tá marcado no mapa. Então a gente vai vir aqui. É fácil de você localizar esse navio com as velas vermelhas. A gente vai vir para a direita aqui. E segundo o mapa, fica mais ou menos. Ah, tá aqui, ó. Galera, quando você chegar nesse lugar que tá o X aqui, não adianta você cavar, você vai ter que seguir as moedas. Então a gente vai seguir o rastro de moedas aqui pra encontrar. Quando você chegar aqui, ó, você vai ver que tem uma escada quebrada. Vem aqui, pule aqui, suba nesse mastro. E vamos continuar seguindo a moeda. Moeda, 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 moeda. Seguindo, seguindo, seguindo. E aqui está o tesouro, tá? Por Doug descoberto. Assim que você escavar ele aqui, vai subir a condecoração. Acenda a lanterna. Eita lasqueiro, o bicho acordou. Depois de ter ouvido aqui o que ele falou, você vê que tem aqui, ó. Requer o tesouro do Pordog. Daí a gente vai seguir pra cá. E agora a gente vai encontrar o tesouro dele. Vamos atravessar essa ponte aqui na direita. E aqui a gente vai encontrar esse lugar aqui. Só apertar F, a gente vai encontrar esse cara dormindo aqui. A gente tem mais um diário aqui dentro. Então o segundo diário está aqui dentro dessa casinha. E temos também aqui, opa, um mapa. Não dá pra ver nada aqui com o mapa, certo? Então você vai vir aqui nessa polia. E a gente vai abrir as venezianas aqui, ó. E subir aqui. Abre a porta. E acende a luna. Quando você subir aqui, ó, além dessas duas lâmpadas, a gente vai vir aqui. Tem mais uma. E aí você desce aqui. Mexe na mãozinha dele aqui, ó.
E aí você vai ver um X. Aí, ó, você percebe que na frente da taverna, na moita ali da esquerda do tablado, a gente vai cavar e vai encontrar o tesouro deles. De frente pra essa lâmpada aqui e de frente pra taverna, tá? Ó, pedra, taverna e essa luz aqui, a gente cavou aqui. Não foi do lado esquerdo, foi bem na frente da lâmpada aqui. E aí a gente leva ele de volta pro... Entregou o tesouro pra ele, até acordou, ó. Chama. E aí você vai desbloquear outra condecoração. E aí a gente vai ganhar a chave do Poor Dog aqui, ó. A gente vai pegar essa chave, destrancar o baú e abrir ele. A gente vai ganhar um medalhão. Com a garrafa, a cabeça e o medalhão, a gente vai ter que ir agora num xadrez aqui. Então vamos levar esses dois itens, que a gente tá em dois, mas se você tiver em tripulação maior, você pode já estar levando as três. Maravilha? Então a gente vai aqui, ó, do lado da taverna, a gente vai entrar aqui, ó. E aqui a gente vai encontrar esse local aqui. Beleza? Aqui já temos mais um diário. Esse é o terceiro diário que a gente encontrou. Depois de ler o diário, obviamente, acenda a vela, pega a garrafa e repõe a caneca do menino aqui, ó. Quando você traz a caveira aqui, ela vai falar alguma coisa que você precisa trazer ele, senão você não consegue pôr a moeda, tá? Mas aí agora você deixa ele no chão aqui, pega a moeda, coloca a moeda na mesa e aí você pega a cabeça do capitão e coloca aqui no esqueleto aqui. Depois que ele falar aqui o diálogo, você pega a chave do navio e pega também a cabeça dele. Essa chave aqui, pessoal, vou pedir pra você deixar naquele mesmo lugar em que você tem deixado as coisas. Então você vai deixar a chave aqui, num lugar onde fique alto e que você consiga perceber a distância, igual tá brilhando ali. E a gente vai seguir com o cabeçudo para o farol, tá? Ele vai dar ordem aqui pro fantasmas, os fantasmas vão levantar a ponte pra gente passar. Então tem que trazer ele, tá? Não adianta você vir aqui sem a cabeça que não vai acontecer nada. Suba até o topo da torre. Quando você chegar aqui, você já vai dar de cara com o quarto diário. Aí você vai pegar a cabeça dele e vai colocar aqui, ó. Esses dois esqueletos aqui, tá? Entrou, subiu, diário, esquerda, tá o esqueleto que você tem que pôr a cabeça. Depois que você colocar a cabeça aqui, você sobe aqui nessa parte... Você vai ter que acender o farol com essa luz aqui, ó, refletindo da chama, tá? Que a gente acendeu. A gente vai ter que iluminar aquele farol ali e esses dois aqui à esquerda. Então tá os três aqui na minha tela, tá? Um timão, ele gira pra baixo e pra cima, que é o da direita, e o outro, ele gira pro lado e pro outro. Assim que eu colocar a luz ali, já vai... acender e a gente vai fazer a mesma coisa aqui desse lado. Então primeiro eu vou acender esse que tá na mesma altura. Acendi e daí eu venho essa e coloco pra cima pra acender a terceira. Assim que acender a terceira vai aparecer os clandestinos ferrados, que daí você já vai avançando na lore aí. A gente vai ter que pegar a cabeça dele de novo. Quando ele ficar mordendo a chave aí, você pega a cabeça e aí a gente desce, tá? Aqui nas escadas, é diferente do jeito que você subiu, você pode descer direto, tá? Que não vai te causar dano nem nada, pode ir pulando aí. E agora a gente vai ter que ir até o navio do capitão, né? E até a sala do capitão aqui. Então a gente vai chegar, esse é o navio dele. Assim que ele te mandar colocar no esqueleto ali, vai aparecer aqui, você coloca e ele vai abrir a porta pra gente. Pegue a caveira, tá? Se por acaso você pegar e sumir a chave, joga no chão e pega de novo, que a chave vai aparecer, igual que acabou de acontecer comigo. A gente vai vir aqui pra sala do capitão agora. Então subiu. Pra cá. Sobe a escada. Vem pra cá. Sobe aqui de novo. E aqui você passa pro outro lado, aqui tem a tripulação dele aqui e tudo mais. A gente coloca a cabeça dele aqui e o último diário dele está na direita da mesa dele, aqui ó. Aqui a gente lê o quinto diário do Capitão Assombrado. Nessa parte aqui da lore, a gente não avança. Você coloca a cabeça dele ali e não avança. A gente vai voltar para aquela chave que a gente guardou, porque a gente tem mais 5 diários para pegar e a gente vai mostrar como pega ele agora. Se você avançar na lore agora, você não consegue voltar. Então, voltamos aqui aonde está a nossa chave e a gente vai novamente seguir por esse caminho aqui. Vamos... Aqui a gente vai subir a polia de novo com a chave, né? E aqui a gente vai estar destrancando essa porta aqui em cima.
A gente ganhou aqui a condecoração do navio de ladrões, daí a gente consegue pegar umas bolsas de ouro aqui, consegue pegar o ouro do chão, tipo do cofre lá. Que dentro a gente vai entrar e vai ver à direita. Você tá vendo essa tocha aqui, ó? A gente vai ter que acender essa tocha gigante com o farol. Mas antes disso, a gente precisa deslocar essa vela daqui da frente, porque a vela tá bem na frente ali, ó, tampando a luz do farol. Então a gente vai mexer neste mastro aqui, maravilha? E aí a gente vê aqui o sistema de polia, leva pra lá, que leva pra lá e leva pra lá, pra trás, né? Então primeiro vamos aqui, passou desse lado e vamos mexer nessa polia aqui e virar a vela pra dar abertura pra luz do farol passar. Deixa a vela no máximo, tá? Esse é o máximo. E aqui a gente deixou pronto pra iluminar a tocha ali, tá? Por que que a gente vai iluminar essa tocha? Essa tocha vai erguer uma ponte de pedra. Aqui no começo da cidade a gente vai entrar encontrar a placa de Sailor's Grave. E ao invés da gente ir pra cidade, a gente vai vir pra direita. É essa ponte que a gente vai erguer. É aqui que tá os outros 5 diários da Capitã. Então vamos direto pro farol agora. Na direita do barco de velas vermelhas, a gente vai ver o farol lá, ó, as duas velas que a gente virou. Aí você vai mirar com o farol lá naquela tocha gigante lá. E aquela tocha gigante vai iluminar lá, ó, tá vendo? Ó a luz, ó. Olha a luzinha. Ó, e a ponte está subindo. Chegando na ponte, a gente atravessa aqui e aqui a gente vai encontrar 5 diários, tá? A gente vai vir aqui nesse barco aqui, a gente vai vir aqui para trás e vamos pegar já um diário, que é esse diário aqui, e essa chave aqui já. Essa chave aqui ela vai abrir a sala do capitão que fica aqui embaixo, então a gente vai vir aqui para trás, bem para trás. E aqui temos uma na porta. Destranque a porta. E aqui a gente vai encontrar o segundo diário. E o terceiro diário aqui na prateleira da esquerda. Então aqui já são 3. Chegou aqui no Conversa, a gente vai encontrar o quarto diário aqui. No mastro principal, o do meio. E o outro a gente vai subir aqui, onde a gente pegou o primeiro diário. Vai dar uma voltinha aqui, ó. E atrás desse mastro aqui está o quinto diário. Daí você lê ele. E aí você ganhou a condecoração aqui. Depois de ter feito isso, é só você continuar lá da sala do capitão, onde a gente parou. Se você não lembra, é lá o navio das velas vermelhas. Lembrando vocês que essas lorotas novas, você não precisa fazer ela 5 vezes ou 3 vezes igual a outra. E lembrando vocês também, galera, que eu faço live na Twitch, twitch.tv/LegaDeJorel. Faço live lá de Sea of Thieves todos os dias. A gente vai pegar a chave aqui da mão do capitão e abrir a cabine dele. E daqui pra frente a gente vai encontrar essa sala de tesouros aqui. E qual é o nosso objetivo agora? É acoplar esse barquinho no ferry, porque a gente vai navegar como um infiltrados aí no ferry, tá? Pra quem não sabe o que é o ferry, é aquele navio que você conhece mais do que o seu próprio, que você vive morto no Sea of Thieves. Desvincular o barco a remo, e aí você reme até o Ferry the Damage. A gente vai chegar aqui no navio e vamos acoplar o navio igual, como se fosse um galeão, como se fosse outro navio normal. Aí a gente vai chegar, vai vincular, atrela o navio. Tem algumas pessoas que estão tendo problema em atrelar. Sai pra lá, dá uma volta aqui, muda o lado da ponta do navio pra ver se consegue atrelar, tá? É, e aí a gente vai subir aqui, ó, do lado direito. A gente vai subir. Subiu aqui no ferry, você vem aqui, pega a sua lanterna, ó, acender o poço dos destinos. Daí a gente acende aqui e aí vai estourar a bagaça toda aqui, ó. Depois que você estourar a bagaça toda, você vai pular aqui dentro. E aqui dentro a gente vai acender essa tocha, que vai abrir a porta. Vem aqui, acende essa tocha. Aí vai ter um sarcófago aqui, ó. Você move a tampa do sarcófago pra direita, porque aqui atrás vai ter outra lanterna. Daí você acende a lanterna de novo, vai abrir essa porta. E aqui a gente vai encontrar a decidinha do trailer aí, que você sabe qual que é, né? A gente vai encontrar quem aqui? Fala dele. Chama o Jack Sparrow. Você vai pegar a chave da prisão, destranque o Jack Sparrow. Depois do Jack Sparrow sair daqui da sala, a gente vai voltar pra cima. O Jack Sparrow ele vai enrolar um pouquinho pra subir aqui, mas você vai acompanhando ele até chegar aqui na parte do Converse. Daí na parte do Converse, o barqueiro vai falar com ele. E aí que surge o nosso holandês voador. A gente vai vir aqui embaixo, vamos pegar bala de canhão. Pega a comida aí, porque vai aparecer algumas criaturas no Converse. E agora a gente vai atirar nele. É isso que a gente vai fazer.
Lute, se defenda, passe essa parte aí, essa treta com o holandês, e a gente se encontra na próxima parte. Vai chegar uma hora, pessoal, que vocês vão ser abordados aí por algumas criaturas. Aqui em cima tem tanto uma caixa de munição quanto uma caixa para você trocar de arma. Então a gente é só tretar agora com esse pessoal, beleza? Então, boa sorte aí para vocês. Bom, galera, então assim a gente conclui a lorota. E eu vou mostrar pra vocês aqui as recompensas que a gente ganha quando a gente conclui essa primeira lorota, A Vida de um Pirata 100%. Lembrando que pra você terminar a lore, você tem que sair pela porta do Barco dos Ferrados aqui. Bom, galera, então essas daqui são as duas recompensas da nossa primeira lorota. Primeiro, a gente ganha esse chapéu ao fazer a lorota sem completá-la 100%. E quando a gente completa ela 100%, a gente ganha essa vela aí, vermelha e verde, tá? Lembrando você, meu querido, que essas lorotas você não precisa fazer ela 3 vezes nem 5 vezes. Você só precisa fazer uma vez ela completinho pra você ganhar todas as recompensas, tá bom? Então, galera, é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que esse vídeo tenha sido útil pra vocês de alguma forma. Se foi, não se esqueça de deixar seu like aqui. Se inscreva também. Me segue também lá na roxinha, twitch.tv/LigaDeJorel. Eu faço live das 10 às 5 horas da tarde, todos os dias. É o mesmo nome, facinho, e você me ajuda demais. Beleza, galera? Tamo junto. Muitíssimo obrigado pelo seu acesso e até o próximo vídeo.